Em meio a uma crise econômica, vem crescendo no Brasil o número de empresas que utilizam a recuperação judicial, que é uma medida de evitar a falência. É pedida quando a empresa perde a capacidade de pagar as suas dívidas. Consiste basicamente em reunir todos os credores num único processo, apresentando um plano de reestruturação e a partir daí conseguir condições especiais de pagamento, seja no que tange ao valor de face da dívida, seja no que tange ao prazo. Não é? Tudo sob uma fiscalização do magistrado e do administrador judicial, que em conjunto toca um processo de recuperação que em média deve durar 2 anos, segundo a lei, podendo ultrapassar esse prazo a depender dos incidentes pendentes que tiverem no curso do processo. Com a recuperação judicial, a empresa mantém a produção, o emprego dos funcionários e o interesse dos credores. Aqui a gente vê um aumento significativo de pequenos empresários e microempresas requerendo recuperação judicial, com dívidas em torno de 800 mil a 1 milhão e meio, 3 milhões. Essas são consideradas empresas de pequeno porte que pedem recuperação. A recuperação não é feita tão somente para empresas grandes, como a gente vê muito divulgada na mídia, OAS, Mendes Júnior, aqui em Pernambuco tem empresas enormes também, mas empresas de pequeno porte, eu, por exemplo, sou advogada de uma empresa de pequeno porte, que teve um sucesso absoluto no pedido de recuperação, já que ela conseguiu um prazo alargado para pagamento de dívida e assim a gente conseguiu compor com todos os credores e ela hoje, diz o empresário, que surfa a crise, quando na verdade ele poderia estar numa situação muito pior.